Eu preciso esconder tudo que é da Malu. Vou espalhar fotos de nós dois pela casa e jogar meu perfume. Ele não pode se lembrar da Malu, ele tem que gostar de mim. Enfim, sua casa. Deixei tudo do jeito que você gosta. Até fiz sua lasanha favorita de berinjela. Oba! parece deliciosa. E tô morrendo de fome. Então vamos jantar e depois você vê o resto da casa. Beleza. A gente gostava mesmo de tirar selfie. Mas não tem nenhuma foto da gente se beijando. Ah, não, né, amor? Não precisa ficar mostrando nossa intimidade nas paredes da casa, né, assim. Mas se você quiser, a gente tira uma agora. Que tal? É, pode ser então. Bom, Clara, se você quiser, pode ir. Eu acho que preciso ficar sozinho um pouco. Ah, mas você não quer nem minha companhia para dormir? Você não resistia quando eu implorava para passar a noite aqui. Deixa. Desculpa, mas eu ainda não me lembro de nada. Deixa eu dormir sozinho na minha casa pelo menos hoje. Ai, tá bom. Te amo, Erika. Se precisar, é só me ligar. Ai, droga, esqueci de apagar o celular da Malu dos contatos dele. Espero que ele não veja. Tchau, amor. Tchau. Ai, vou relaxar um pouco. Filho! Como você está? Eu soube do acidente. Vim cuidar de você. Estive no hospital e me disseram que você teve alta. Pensei que sua namorada estivesse aqui com você. Eu preferi ficar sozinho essa noite, mas você pode ficar. Talvez você possa me ajudar. Você conhece uma tal de Malu? Não, filho. Eu tava vindo pra cá nesse fim de semana pra conhecer sua namorada. Aí você sofre um acidente. Mas por que você tá com esse nome Malu na cabeça? Ah, não é por nada, não. Eu acho que eu devo ter me lembrado desse nome, só isso. Só falta descobrir quem é ela. E você, vai ficar aqui por muito tempo? Não sei ainda, filho. Seu pai ficou lá no interior cuidando dos nossos negócios. Um dia você vai lá para se lembrar. A gente tem algumas plantações e meu mercadinho tá lucrando muito. Eu queria ficar aqui até você se recuperar um pouco. Vai ser bom você ficar aqui comigo. Eu tô muito confuso, cada um fala uma coisa. E essa tal Malu, não é sua namorada, não, filho? Ah, o Leandro disse que sim, mas a Clara me garantiu que ela que é minha namorada. Olha as nossas fotos pela casa, esse perfume, tá sentindo? Não tem nada de Malu por aqui. Eu acho que eu vou no hospital amanhã. Pra quê? O Leandro disse que a Malu tá internada lá. Filho! Então, se ela também sofreu acidente, é porque tava com você no carro. É, a Clara disse que a Malu só quer atrapalhar o nosso namoro. Então, ela deve ter pego carona na volta da balada pra tentar ficar comigo, né? Ô, filho, que história mais esquisita! E cadê esse Leandro que não vem te apoiar numa hora dessas? Se eu conhecesse seus amigos, saberia te dizer quem é quem. Tudo bem, mãe, não se preocupe. Eu só sei que me sinto bem quando a Clara cuida de mim. Ah, e o Leandro tá viajando a trabalho.